acho que é um momento muito importante para Morro Reuter e para toda a nossa região, né? Esse início, que nem tu comentou, né, Rodrigo, não é um pontapé inicial, e sim já está acontecendo. Esse empreendimento, sem dúvida nenhuma, vai trazer para toda a nossa comunidade muito mais o desenvolvimento do turismo cultural, da valorização das nossas riquezas que hoje nós temos e principalmente da nossa história. Então, sem dúvida nenhuma, a Sicredi Pioneira sempre vai estar junto em projetos como esse, assim como na Aldeia da Herta e todos os outros dentro da nossa área de ação. Com certeza, eu acho que é um momento histórico para essa localidade, né? Eu acho que essa escola, que foi construída em 1972, passou por muitas coisas, né? Por um período onde até o ensino fundamental, depois parou, depois virou uma escola agrícola, depois ela parou completamente. Então hoje veio essa escola reabrir, e para essa comunidade que está aqui em volta, que fala o alemão, que vive, eles têm orgulho de dizer que construíram o galpão, que construíram essa escola. Então acho que é um momento muito especial. Acho que é um dos, como se diria, o começo desse projeto da Aldeia da Herta. Bom, em primeiro lugar, desafio, né? É um desafio muito grande, mas a gente não tem pressa também, né? A gente vai indo devagarinho, vai construindo, vai fazendo a nossa parte. Fico feliz que a escola já tem aula, já tem alunos, orquestra de sopro, orquestra de cordas, teatro, cinema. Então isso já está acontecendo. E daqui a pouco nós vamos, em agosto, estar abrindo o Galpão de Arte, que é um multiuso, onde nós vamos ter shows culturais, onde a gente vai ter outros eventos. Esse espaço atrás da escola, onde nós vamos ter piqueniques culturais, enfim. Eu acho que é um pontapé inicial, né? E eu acho que o mais importante disso tudo é saber que as pessoas estão gostando da ideia e trazer. Sabe, Rodrigo, e o pessoal da Vale TV, o mais bacana disso tudo é poder respirar e trabalhar esses sobrenomes e trazer para cá realmente a história da imigração alemã. Esse é o nosso desafio maior. Trazer quem são as famílias, por que que vivem na agricultura familiar e de que forma eles ainda vivem na agricultura familiar. Tudo que vocês vão consumir aqui vai ser da agricultura familiar do Valahai, de São José Derval, de Linha Cristo Rei, enfim, tudo aqui em volta vai ser desse povo maravilhoso que está aqui. Eu não posso dizer aquilo que sempre dizem, de santo de casa não faz milagre. Eu não posso dizer isso. Eu posso dizer que dois irmãos sempre me abraçou, a região sempre me abraçou. Então eu fico muito feliz por isso. Eu posso, 30 anos agora, dia 1º de junho nós vamos fazer 30 anos. O meu elenco, né, todos eles, né, os alunos, já tive quase 200 alunos de teatro ao longo dos anos. E eu acho que toda essa trajetória, quando a gente fala da nossa aldeia, da nossa linguagem, quando as pessoas compreendem aquilo, a gente não está brincando, a gente está realmente pesquisando, conversando com as pessoas, a vida das pessoas e trazendo a importância delas, né? Eu acho que a Curto Arte é isso, eu acho que a Curto Arte é justamente esse equilíbrio entre... Eu estou muito preocupado com algumas coisas, eu sempre digo isso, eu tenho muitos amigos, o Juarez Stein e outros amigos, Betinho, estamos partindo para além, quem vai continuar nosso legado, como vai ser? Então, a gente precisa deixar um legado, né? Eu acho que a Curto Arte quer isso, eu acho que essa é a nossa missão maior. Não é demagogia, não é valor financeiro, não é isso, não é aquilo. É realmente deixar um legado daquilo que as pessoas possam usufruir, seja cultural, seja memória, seja história, seja aquilo que fique realmente, né? Esse é o nosso objetivo maior, né? Então, acho que tudo que a gente fez até hoje é com essa missão, né? Reconhecimento e gratidão ao Betinho e à família, à Mara, às famílias Hoffmann e Collett, que foram responsáveis também por esse espaço, porque afinal de contas, ver uma escola, e eu sou suspeito, né, Rodrigo, enquanto professor, que está deputado, enquanto músico, ver uma escola se tornar um ambiente cultural, uma escola recuperada e um investimento realmente para aproximar a cultura da comunidade, a gente só tem que ter muita gratidão a quem idealizou e quem está investindo a sua energia, o seu tempo nesse processo. A nós, do poder público, cabe incentivar
administrar e auxiliar na busca por captação de recursos, na infraestrutura do entorno, no acesso ao local por essa RS que passa aqui na frente, enfim. E como eu disse, fazer todo o possível para, num tom quase de brincadeira, se o Estado não atrapalhar, ajuda muito. Mas o nosso papel, eu especialmente como membro da Comissão de Educação e Cultura da Assembleia Legislativa, temos intermediado diversas questões, estive inclusive levando essa pauta em Brasília, direto no Ministério, e estamos aqui felizes por ver esse grande projeto saindo do papel. Ela já é quase uma rota gastronômica, se a gente for observar a quantidade de restaurantes, e restaurantes em forma de hotel fazenda que temos na rota, nós temos aqui o estúdio, né, de um grande artista, do Xolis, que também está nessa rede, nessa rota, perdão, e o nosso trabalho tem sido junto ao Dyer justamente para garantir a infraestrutura adequada, para que as pessoas consigam passar aqui observando, chegar até o local, segurança para o deslocamento dos veículos, garantir, como eu disse, toda a estrutura necessária para que isso aqui realmente possa contemplar essa comunidade, trazendo mais vida, mais cultura de uma rota, como tu mesmo disseste. Hoje a gente sai de Porto Alegre em direção a Gramado, os aplicativos que nos encaminham não mandam pelo direto pela 116, nos deslocam por essa estrada. Então nada mais justo que a gente tenha a valorização desse local, um trabalho exemplar aí do Betinho, da Mara e de toda a família Curto Arte, que aliás está de parabéns muito em breve, né, de aniversário. Essa rota já foi motivo de duas reuniões com o Dyer, por isso que eu destaquei no início da entrevista, onde nós pedimos justamente uma ciclovia ou uma ciclofaixa que permitisse que esse trajeto que é feito de automóvel hoje na subida da serra possa ser feito pelos ciclistas também. Infelizmente, até o momento a informação deles foi negativa, trazendo uma informação concreta aqui, porque eles alegam que a estrada não tem hoje possibilidade de alargamento suficiente, porque ela sequer tem um acostamento adequado, pavimentado, e ela precisa então ter o acostamento para aí então poder essa via. E nós estamos construindo junto ao poder público, através de recursos, deputados federais já destinaram recursos para o asfaltamento, e agora a nossa busca é mais recursos para que pelo menos em alguns trechos ela tenha a acessibilidade necessária para o tráfego do cicloturismo, que afinal de contas é uma grande oportunidade de emprego e renda para a nossa região. Diversos estados do Brasil, como por exemplo Santa Catarina, já vislumbraram isso, São Paulo já vislumbrou, e o Rio Grande do Sul está nesse passo um pouco atrasado. Até há um projeto de lei de minha autoria que tramita na Assembleia, que obriga que toda e qualquer nova infraestrutura, modernização ou reforma de rodovia deve ser contemplado as ciclovias, então. Espero que com todas essas mobilizações a gente consiga fazer com que isso saia do papel e valorize ainda mais esse local abençoado por Deus. Todos, então hoje é um prazer imenso estar prestigiando aqui esse evento, né, do Betinho, da Curto Arte. É uma iniciativa de grande valor aqui na região, uma vez que o Vale Germânico nasceu, né, teve seu primeiro aniversário comemorado aqui, né, o surgimento em 1º de novembro de 2019, foi feito aqui em São José do Herval, e a cidade se identifica muito com a cultura germânica, né, tem ainda valorizado e preservado seus traços da cultura germânica. Isso a gente pode estar vendo hoje aqui na bandinha, no teatro, nos instrumentos de sopro, na comida típica. São todos elementos que remontam à cultura que o Vale Germânico busca promover, preservar e mostrar para o nosso turista. Só repete para mim, Letícia Schumacher, qual é a tua nomenclatura no Vale Germânico? Eu sou Letícia Schumacher, sou turismóloga e estou vice-coordenadora do Vale Germânico. Estamos muito felizes, né? Primeiro porque estamos inaugurando uma escola de artes na semana em que nós festejamos 30 anos de município, 30 anos de emancipação do município de Morroita, né? E esse espaço, ele é muito especial porque ele vai, na verdade, integrar a educação com a cultura e com o turismo, né? Num espaço que no passado, lá em 1972, era uma escola, né? Então, tem um significado muito especial para o município, tem um significado muito especial para a comunidade, para as famílias que moram nesse entorno, uma vez que elas fizeram parte dessa história, né? E o Betinho, por meio da Curto Arte, juntamente com a Mara, eles tiveram a sensibilidade de valorizar essas famílias, de resgatar a história deste espaço, preservando as características da época e trazendo
todo esse viés da cultura por meio da Escola de Artes. Eu penso que ela tem um papel muito especial, porque ela está num local muito estratégico, né? Então, como ela traz essa junção de educação, cultura e turismo, ela está às margens da VRS, né, que é um trajeto até Gramado. Então, aqui, assim, nós temos um fluxo muito grande de turistas que passam por aqui. Então, aqui, nós vamos ter, na verdade, um espaço, a partir de hoje, em que nós também vamos poder socializar o que nós produzimos aqui, né? Tanto na área agrícola, quanto na área artística, né? Então, isso é muito importante, né? O Betinho, por meio do trabalho aqui que a Herta vai fazer, porque a Herta, eu quero aqui abrir um parênteses, ela é muito querida pela comunidade de Morroide, né? Pelo fato de ela falar em alemão, ela traduz o que o povo aqui vive, o dia a dia da comunidade, o dia a dia dos nossos agricultores. Então, poder abrir esse espaço, que eu chamo de, que é a aldeia, né? Para acolher as pessoas, para conhecer um pouquinho mais da cultura de Morroide, nossa, tem um grande diferencial, né?